降臨せよ、いでよ、サンダー、燃えろ、オラオラオラ、風よ、凍れ、シールド、やれ、滅せよ、行け、何、うわあ、あう、行け、うわあ、どっと、ふん、よ、well, sort of.When I have a bit of money from killing these stupid provincial vampires, I give her some to help out. But I asked her not to tell you about me because, well, I thought it was for the best. The whip was mine then, of course. But I had other powers. One of our ancestors 300 years ago was a great sorceress. Yeah, no, so ではない。まあ、かなり近いが、この辺りで吸血鬼の雑魚どもを退治して稼いだ金の一部を渡していた援助として。だがお前に俺のことを隠していたのはそれが最善だと思ったからだ。もちろんその無知のおかげもあったが、他にも能力があった。300年前我々の先祖には偉大なる魔術師がいたのだが。 Não, não, claro que não. Bom, mais ou menosQuando eu ganho algum dinheiro matando esses vampiros provincianos ridículos, dou um pouco para ajudar. Mas pedi para ela não falar nada sobre mim porque... Bom, eu achei que seria melhor. O chicote era meu, na época, é claro. Mas eu tinha outros poderes. Uma das nossas ancestrais há 300 anos foi uma grande feiticeira.